Não há outro igual a ti.
Igreja Evangélica Emuná apresentou Culto, Adoração a Deus. Grupo de Louvor. Nova Geração Kids. Ministério Anas. Rua Malva Silvestre, 69. Fundo da Escola Paulo Lauro. Organização não governamental ONG Atinelli. Sábado, 17 horas. Na União, Deus ordena a sua benção. Venha nos visitar e conhecer as nossas obras sociais. Direção Geral. Espírito Santo de Deus. J. Aliança Vídeo, 2024.